Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Eu tô pegando gosto pelos vlogs, viu? E eu vi que vocês estão gostando também. Já vou compartilhar um pouco mais do meu dia aqui pra vocês. Sexta-feira. Como vocês viram, eu acabei de fazer minha sobrancelha. Só que eu tô sem aquele depilador facial, sabe? Que eu usava pra depilar o buço, pra depilar aqui assim. Um da marca Be Emotion. Vou deixar uma foto aí pra vocês. Eu adorava ele. Só que eu não sei, nessa questão da mudança, eu acabei perdendo ele. Não sei se ele tá perdido em algum lugar aqui em casa ou sei lá. Não sei o que aconteceu, eu não achei ele. Ainda ficaram uns fiozinhos assim que eu não consegui tirar com a pinça, sabe? Mas enfim, depois eu vou ver se eu não achar ele aqui, eu vou comprar outro, porque eu realmente gostava muito. E agora eu vou fazer o almoço, já vou começar o almoço e vou compartilhar mais com vocês também. Deixa eu mostrar o meu look de hoje, ó. Esse vestidinho muito fresquinho, ele é de viscose da Yukon. Deixa eu mostrar aqui no espelho de corpo todo. Aí eu coloquei ele, coloquei esse cintinho, porque senão ele fica muito largo. E esse chinelo é da Arezzo. Gente, ele é muito bonito. Eu tô gostando bastante dele. Aí acaba que fica, tipo assim, eu tô de chinelo, mas tô arrumadinha, né? Ele é quase que uma rasteirinha, assim, de tão bonito. Uma coisa que eu tô fazendo muito, gente, é ficar de relógio em casa. Porque toda hora eu quero olhar a hora. Sabe, toda hora eu fico querendo ver, tipo, nossa, quanto tempo eu tô levando pra fazer isso? O que é que eu tenho que fazer daqui a pouco? Não sei o quê. Tô sempre ficando de relógio em casa. E isso era algo que eu não tinha costume. E agora eu tô pegando esse costume. Eu tava até pensando em comprar um Apple Watch. Mas eu já tive um, ele estragou. Acabou que passou o tempo da garantia e eu não consegui trocar. E aí perdeu, né? Fiquei sem. Aí eu tava pensando agora, nossa, será que vale a pena eu comprar um? Enfim. Só que eu lembro que eu não usava tanto as funcionalidades dele. Então, se alguém souber de algum relógio legal, assim, que seja prático, que seja à prova d'água, pra usar em casa, assim, no dia a dia, me conta aqui nos comentários. Ah, gente, e eu tava aqui olhando uma coisa. A árvore de Natal ainda tá montada. E já passou do dia de desmontar, né? Que é dia 6, dia da Epifania do Senhor. Eu vou ver se eu consigo desmontar hoje. Então é isso. Vamos lá. Partiu fazer almoço. Como vocês viram, eu tô aqui preparando essas batatas, essa batata doce, porque eu vou fazer, colocar alguns legumes na air fryer. Eu tô amando fazer isso, é super prático e fica muito gostoso. E eu sei que tem gente que gosta de deixar a batata doce com casca, né, os legumes com casca, mas eu prefiro descascar, eu prefiro ele sem casca. E varia bastante, né, vai muito do gosto, do tempero que você for colocar. Aquela batata normal com casca e dependendo do tempero que você for, fica uma delícia também. Mas hoje eu vou preferir fazer sem casca mesmo. Enfim, é engraçado como essas coisas de cozinha, cada pessoa tem um gosto, um jeito de fazer, né? No último vlog que eu postei aqui, gente, eu achava até engraçado alguns comentários assim. Tipo, nossa, Ana, faz assim, faz assado, faz isso, faz aquilo. Nossa, mas por que você faz desse jeito? Por que você não faz desse outro jeito? E cada pessoa é de um jeito, né? Cada pessoa tem um gosto. E eu sei que algumas pessoas às vezes comentam até pra dar dica ou pra dar alguma sugestão. Mas eu sei que tem outras que às vezes se preocupam com umas coisas assim tão pequenas. Eu vi alguns comentários falando pra eu usar avental, porque senão eu iria estragar as minhas roupas, não sei o quê. Gente, às vezes eu uso, às vezes eu não uso, às vezes me dá vontade de usar, às vezes eu não quero usar. E tanto faz, sabe? No final das contas, o máximo que vai acontecer é estragar uma roupa. E qual o grau de importância disso na minha vida, né? Sabe? Então, assim, tinha alguns comentários do tipo também, Ana, não tempera a salada antes de ir pra mesa, porque senão as folhas vão murchar. E assim, são detalhes. Às vezes a gente vai temperar na mesa, às vezes não vai, às vezes tá ali na correria, já tempera logo antes. E tanto faz, sabe? Assim, são pequenos detalhes que, sinceramente, pra mim, não fazem tanta diferença assim, sabe? Claro, uma coisa ou outra a gente vai fazer, mas às vezes não vai dar pra fazer, às vezes a gente vai lembrar, às vezes não vai lembrar. Não se preocupem tanto com esses detalhes. Eu vejo que aqui no YouTube tem muito disso, né? Às vezes cada pessoa vive de um jeito, cada pessoa tem um costume, ou às vezes quer falar só por falar mesmo. Então, sejam mais tranquilas, mais leves em relação a isso, sabe? É uma reflexão que eu tava aqui pensando e que eu preciso trazer pra vocês. Sejam mais leves em relação a algum coisas que não tem um grau de importância tão grande assim, sabe? São coisas que assim, sei lá, se um dia ou outro uma roupa me estragar, beleza, eu não vou me desesperar por causa disso. Se um dia ou outro a gente comer uma salada que tá um pouco mais murcha, beleza, sabe? Então assim, são só detalhes e a gente às vezes tem que ser mais leve, mais, sabe, mais descomplicada mesmo em relação a algumas coisas. Eu sou muito assim, sabe? Eu sou detalhista com algumas coisas, vocês sabem disso, mas no geral eu acho que tem coisa que a gente tem que ser menos despreocupada, que a gente tem que ser mais leve e
tem que preocupar mais com aquilo que realmente importa, sabe? E muitas vezes a gente acha também, né, que só o nosso jeito é bom, né? Não, só o jeito que eu faço funciona, só o jeito que eu cozinho que dá certo, só essa minha dica é boa, o jeito que a pessoa faz, sabe? Então a gente também às vezes tem que parar com um pouco disso, sabe? De achar que só o nosso jeito funciona, só do jeito que a gente faz que é bom e que a nossa opinião é sempre muito válida em tudo. E às vezes nem é. Enfim, só uma reflexão mesmo aí enquanto eu faço esse almoço. Agora vamos para abobrinha. A abobrinha eu vou deixar com casca. E assim, gente, eu comentei isso com vocês, mas os comentários no último vlog, a maioria foram super positivos, né? Assim, vocês ficaram muito empolgadas com a casa nova, desejaram muitas coisas boas, né? Mandaram felicitações e eu fiquei muito feliz. Quero agradecer pelo carinho de vocês. E outra coisa também, né? Eu acompanho muitos canais aqui no YouTube de meninas que fazem vlogs, de meninas que mostram mais o dia a dia. E essa reflexão que eu fiz foi uma análise, assim, do que eu percebo no geral. Muitas vezes, quando algumas meninas começam a expor o dia a dia, a rotina, surge bastante esse tipo de comentário, né? Eu vejo que aqui no YouTube, como as pessoas têm os perfis muitas vezes privados, né? A pessoa não se expõe tanto, ela se sente mais confortável, às vezes, pra comentar o que quiser, pra falar várias coisas aleatórias. E talvez porque a YouTuber também esteja mostrando um pouco da sua rotina, do seu dia a dia, daquilo que é a sua vida, né? A pessoa acha que tem a liberdade de falar o que quiser e às vezes de ser até inconveniente ou de dar opinião e dar pitaco em tudo o tempo todo. É mais uma reflexão mesmo, né? Pra gente olhar pra gente e ver como que a gente tá agindo, né? Nas situações. Será que eu tô sendo aquela pessoa que sempre é autorreferente? Eu fiz um vídeo sobre autorreferência na série Autoestima aqui no canal. Vou deixar o link nos cards. Será que a gente tá sendo aquele tipo de pessoa que sempre quer dar uma opinião em tudo? Que sempre quer falar de si? Que sempre acha que tem a melhor dica, a melhor coisa pra falar? Então eu vou deixar esse vídeo aí nos cards, que ele é bem legal. E eu acho que é uma reflexão bem bacana pra gente se fazer aí nesse início de ano, né? Enfim. Então temos aqui batata doce, abobrinha, cenoura e cebola roxa. Aí eu vou adicionar um pouco de azeite, sal e pimenta do reino. E vou misturar tudo. Agora vou levar tudo para air fryer. Ó, eu coloquei aqui 20 minutos e 180, mas eu fico de olho. Toda hora eu venho aqui, ó, e dou uma chacoalhada aqui também. Aí eu não sei, talvez fique mais tempo que isso ou menos tempo. Varia bastante. Aí eu sempre fico de olho. A água ali tá esquentando, eu vou fazer um macarrão. E, gente, pano de prato no ombro é dona de casa oficial, né? Adorei, tô me sentindo mesmo bem dona de casa. Outra coisa que eu tava aqui refletindo sobre a questão da autorreferência. Gente, eu acho que daqui a pouco a gente vai ter que fazer um quadro, assim. Tipo, bate-papo na cozinha, Ana na cozinha com bate-papo, não sei. Eu fico ali cozinhando, preparando as coisas, vem várias reflexões na minha cabeça. E faz todo sentido, porque o ato de cozinhar, né, você tá ali cozinhando, é um negócio muito simbólico. Porque você tá pegando uma coisa, um alimento que tava cru, às vezes não muito bonito, não muito apetitoso, e você vai transformar ele, né, você vai deixar ele mais gostoso, com sabor. Pega uma coisa e transforma em algo ainda melhor. Reflitam sobre isso.
isso. É um pouco do que eu gosto de fazer aqui no canal, né? A gente pega alguma coisa e vai transformando pra se tornar algo ainda melhor, né? Eu sempre tento fazer isso através dos vídeos. Passar alguma coisa que possa ajudar na vida de vocês, né? Pra vocês serem ainda melhores a cada dia. Nossa, essa reflexão tá bem profunda. Mas sempre que vocês forem cozinhar, lembrem-se disso, dessa simbólica tão profunda do ato de cozinhar, né? Que você pega uma coisa que tava crua, que tava, não tava apetitosa, e transforma em algo ainda melhor, em algo saboroso. Enfim, mas o que eu tava refletindo ali em relação à autorreferência é que quando a gente é muito autorreferente, quando a gente se refere a nós mesmos o tempo todo, a gente deixa de aproveitar as coisas. Se você é do tipo de pessoa que assiste um vídeo no YouTube o tempo todo pensando em você mesma, tipo, nossa, ah, essa pessoa não tá fazendo do jeito que eu faço, ah, ela poderia tá fazendo assim porque seria melhor, ah, ela... Quando você fica só pensando nisso o tempo todo, né, só suas opiniões, nas suas ideias, no seu mundo, e não entra de fato no mundo da pessoa, você deixa de aproveitar as coisas, né? E nesse vídeo da autorreferência eu falo sobre isso, que a autorreferência faz com que a gente deixe de enxergar as coisas como elas realmente são, né? A gente sai da realidade. E às vezes você tá aí consumindo os conteúdos, assistindo os vídeos de forma tão autorreferente que você nem aproveita o conteúdo, você nem absorve aquilo que você deveria absorver, sabe? Às vezes você nem aproveita, pega aquilo que a pessoa queria passar pra você. Então isso foi algo que eu comecei a colocar em prática na minha vida, né? Às vezes a gente vai assistir um filme, vai assistir um vídeo, vai ler um livro, sempre pensando nas nossas ideias, na nossa autorreferência, no nosso mundo interior, e aí a gente deixa de entrar no mundo do outro, a gente deixa de absorver aquele conteúdo, aquela mensagem que seria boa pra gente, né? Enfim, essa cozinha hoje tá me trazendo várias reflexões. Nossa, os legumes estão num cheiro muito bom. Que delícia. O macarrão já tá aqui cozinhando. Eu vou fazer macarrão com sardinha. Hoje é sexta-feira, a gente não come carne. E pra quem quiser saber mais sobre isso, eu vou deixar um vídeo do Padre Paulo Ricardo aqui na descrição, em que ele explica detalhadamente. O vídeo é muito bom. Batata doce ficou muito boa. Até eu que não gosto de batata doce, amei. Cozinha arrumada e ainda nem é uma hora. Agora eu vou dar uma olhada aqui no meu Instagram, responder algumas perguntas de uma caixinha de perguntas que eu postei ontem e vou tomar um cafezinho, aquele meu cafezinho pós-almoço que eu adoro. Agora eu vou revitalizar o meu cabelo e fazer uma maquiagem, porque eu tenho uns vídeos pra gravar. É isso, vou colocar uma musiquinha de fundo e partiu me arrumar. We'll be right back.
prontinho. Ó, terminei a maquiagem, revitalizei o cabelo. Agora eu vou trocar de roupa e secar e desencolher o cabelo. Já volto. Voltei, sequei o cabelo, depois apliquei mais um pouquinho de gel. Coloquei essa blusa vinho Marsala, que tem a ver com um negócio que eu vou gravar agora. Eu vou gravar os negócios ali pra um projeto novo que vai chegar na Apenas Ana Store muito em breve. Provavelmente quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, a gente já vai ter falado um pouquinho sobre isso lá no Instagram. Então sigam o perfil da Apenas Ana Store pra vocês ficarem de olho em tudo. Lá eu compartilho com vocês os meus produtos digitais que eu tô lançando. E em 2021 teremos muita coisa boa pra vocês, né? Pra ajudar no crescimento de vocês em vários âmbitos da vida. Então fiquem de olho lá no perfil. E é isso, agora eu vou gravar, vou tirar umas fotos também. E esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários quais os próximos vlogs que vocês querem ver aqui no canal. Se vocês gostam de vídeos nesse estilo, cliquem muito aqui no gostei. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!